Pessoal, joia! Eu sou o Beza da Crislane. Eu sou a Crislane do Beto. Somos coordenadores da Pastoral Familiar de Tutinga. Estamos aqui, né? Primeiramente, quero agradecer a Deus, minha família, o Jonathan, por esse momento aí, né? Para estar nos dando essa força aí, né, Jonathan? Tamo junto. É o seguinte, gente. A gente sensibilizou com uma família, uma moça. Que tem quatro crianças. O que é o propósito nosso da Pastoral Familiar? Está ajudando famílias, né? E essa pessoa, essa família, companheiro está desempregado e trabalha fazendo bico. Todo mundo sabe que, né, quem ganha aí 3, 4 dias por semana não dá para pagar conta de água e luz, né? E essa pessoa está necessitando tanto de uma casinha para morar. E a gente sensibilizou, com essa família. E o intuito da gente é o quê? É arrecadar materiais de construção, não seja um bloco, né? Um bloco, um saco de cimento, dinheiro também, se a pessoa quiser, a gente vai junta, né? A gente vai lá, compra. A gente precisa de telhão, precisamos também de Janelas, areia, portas. janela, porta, mesmo que não precisa ser novo, né? Mas que está em bom estado de conservação. Às vezes a pessoa troca, né? Às vezes que quem se sentir sensibilizado, a gente está aqui com o maior carinho. Gostaria de pedir ajuda de toda a população aí que puder nos ajudar, né? Inclusive a gente foi visitar a casa deles o ano passado, onde estava morando, uma casa que foi emprestada, né? Para eles morar. Não tinha, o telhão estava tudo furado, não tinha condição nenhuma de morada, inclusive o fogão, era um fogãozinho a lenha na beirada lá, cama não tinha, deitava no chão, né? Eles dormiam todos no chão, quatro crianças, bebezinho, né? E a situação é bastante crítica mesmo dessa família. O intuito nosso da Pastoral Familiar é estar ajudando também em parceria com outros movimentos de igreja. O que a Pastoral Familiar promove na igreja? É trabalhar com a igreja e com a população também, defender os direitos sociais, né? E aí a gente está aí. Inclusive, a gente quer deixar bem claro aqui que essa família está sendo apoiada pela assistência social. Sim. Elas já estão, eles estão desde o ano passado morando aqui em Tutinga, que eles eram da zona rural. Aí a assistência social até entra em contato com a gente sobre o caso. Tá tudo certinho, encaminhado. Porém, a gente da Pastoral Familiar resolveu a gente mesmo assumir a responsabilidade de estar ajudando eles a construir essa casa, por eles não ter condições para poder levantar a casa, construir, porque tudo é muito caro, né? Para quem mexe com construção sabe que tudo é muito caro, muito difícil. Então, é uma ação social que a gente está promovendo e contamos com a ajuda de todos, porque a Pastoral Familiar está aqui para poder apoiar todas as famílias, não importa se é católico, se é evangélico, se é espírita, a gente apoia as famílias, primeiramente as famílias. Então, a gente conta com o apoio de todos. Inclusive, eles estão no aluguel social, mas todos aí sabem que a gente não tem coisa melhor que a gente ter o cantinho da gente, né? O lugarzinho que a gente está ali, não seja que simples, né? Mas que tem a gente tem o cantinho da gente morar. E aí a gente pede com o maior carinho, quem puder nos ajudar, a gente vai disponibilizar um telefone no WhatsApp, né? E aí a gente, se alguém quiser anotar aí, é 35, né? 99701-3943. Vou repetir, é 35 99701-3943. Inclusive, aí a gente vai fazer uma feijoada beneficente, que será dia 15 de agosto, num domingo, e essa entrega vai ser delivery. Aí a gente gostaria de quem tiver a vontade e o interesse de nos ajudar, de poder comprar um marmitex da feijoada. A feijoada vai ser completa, né, com arroz, a couve, arroz, feijoada, a couve e a farofa. Aí a gente gostaria de pedir, de confirmar o pedido antes, né, pra gente já ter a quantidade, já facilita para nós.
E a gente faz as entregas delivery. A gente vai nas casas, entrega, né? Não precisa a pessoa ficar saindo e tal, né? É um valor bem em conta, né? Que a gente colocou a R$12. Eu creio que dá para muita gente nos ajudar. Vai ser tudo preparado com muito carinho. Nós temos o pessoal já certinho para mexer, pessoas competentes para poder estar ajudando nós. E vai ser no valor de R$12. E hoje o Marmitex hoje, né, é R$15 aí, tá? É de um valor excessivo, né? R$12. E se puder dar essa força pra gente, o Marmitex, o dinheirinho já vai, a gente vai lá, compra um cimento, compra uma areia. Mas quem quiser doar também, fica à vontade também. A gente tá aqui pra fazer a força, né? A união faz a força, né? E contamos com a ajuda, se tiver algum pedreiro disponível. Sim. Que possa nos dar um dia de serviço. Mão de obra, né? Num sábado, a gente reúne todo mundo aí também. Faz. A gente faz aqui mutirão, né? Leva lá um pão com salame, isso, né? Isso. Então, um café. O almocinho fica por conta nós, da pastoral, a gente leva. Sim, né? E a casa dela é na zona rural, né? Tem a terra, já ajeitou a terra pra Inácio lá, a gente... Assim que o material que a gente for arrecadando, a gente já vai levando, depois a gente vai postando também, o pedido do ano tá aí pra estar postando depois de acordo com o fazendo, né? Isso aí. Mandamento, a gente presta conta também aí do que, né? Das coisas que a gente ganhar e o que vai comprando aí. Isso aí é muito importante aí, né? E deixar bem claro aqui, né? Assim, pra todo mundo, o pessoal não conhece a Pastoral Familiar já tem um tempo bem aqui na cidade já, né? A Pastoral Familiar existe desde 1980, mas agora quem abrangiu mais a nossa região aqui, devido à necessidade, né, a igreja hoje, os valores hoje da família estão um pouco, lá vai um pouco perdendo, né? Aí a igreja foi, pegou em cima e falou, não, vamos, mais um movimento aí na igreja para ajudar também. E a gente trabalha na igreja e trabalho social. A Pastoral Familiar não trabalha só dentro da igreja, a gente trabalha lá, faz acolhida e tal, a gente trabalha com encontro de noivos. É só uma preparação de noivo que a gente faz, que são 10 etapas. E quem quiser casar, tem que passar na mão nossa aqui. São casais preparados para colher, né? Colher nas casas mesmo, para ver a realidade mesmo, né, que é. E a gente trabalha com... São três setores, que é o pré, pós e o caso especiais, que são o que o pré trabalha com catequese, com um adolescente, e a gente trabalha unido, né? A gente vai fazer, dar uma catequese, mas a gente vai lá orientar os pais de ajuda e tal. Por causa da pandemia agora, a gente está um pouco mais lento, mas se Deus quiser, né, tudo vai passar aí, né, na fé de Deus. Vamos voltar. Pós-matrimônio, trabalha depois, após o casamento, né, com vários, às vezes casais para dar palestra, a gente faz encontros. E o caso especiais são aqueles pessoas de segunda união, para deixar um pouquinho assim bem claro como é que a pastoral trabalha com os três setores. E tem vários casais, tem os casais que acolhem os noivos, tem casal que às vezes fica responsável por canto, que a gente tem um coral também, e o lado social também, que às vezes a gente direciona um casal ali para ajudar a entregar uma cesta básica. A gente faz ação social, que arrecadar a cesta básica para ajudar as pessoas que precisam, né? As pessoas carentes. Também a gente faz o Natal Encantado que a gente fizemos, né? Aí o Natal a gente optou de uns 2 anos para cá fazer o Natal pensando, voltando mais para os idosos da nossa cidade, da Camada. A gente recolhe ajuda com cestas básicas e fraldas geriátricas. E ultimamente as campanhas, 2 anos, vem muita gente ajudando, aumentando cada dia mais. Sim. E a gente deixa assim bem claro que a Pastoral Familiar é movida através de doações. Sim. Pois a gente não faz, quando a gente faz algum movimento para arrecadar dinheiro, já é pensando em ajudar alguém, em ajudar alguma família, porque a gente não tem outra renda sem ser a ajuda de todos. E a gente fizemos encontros namorados também, foi muito bacana. Da gente, da melhor idade, né? A gente gosta de falar melhor idade, né? E aproveitar esse momento aí, agradecer a ajuda, né, das pessoas, não aqui de Tutinga, das cidades vizinhas também, ajudou muito aí durante esses anos aí. Acredito que agora também vai ajudar. Se tiver alguém da cidade vizinha também que sensibilizar e também quiser ficar responsável, né, para receber as arrecadações,
É só entrar em contato com a gente vai lá, busca, né? Isso aí, quero agradecer muito mesmo as cidades vizinhas, as pessoas que estão ajudando aí, diretamente, indiretamente. E aproveitando o momento também, né? Primeira semana de agosto também, né? Semana da Família, que a gente faz na igreja. Semana da Família, Nacional da Família, no Brasil inteiro, mas a gente faz na nossa paróquia também. A gente já faz as missas. No finalzinho tem uma palestra, vai ser sexta, sábado e domingo. Vai ser transmitido pelo Facebook da paróquia e pela rádio também. Quem for participar, que pegar a ficha para ir nas Santas Missas, também vai ter a oportunidade de estar lá acompanhando também, Semana da Família. Que quando tudo está normal, que não tem a pandemia, né, a gente faz a semana inteira. Mas como é um pouquinho difícil, aí a gente deu uma reduzida, mas... o intuito é me celebrar um pouquinho, né? A mensagem que eu deixo aqui para todos vocês é que o mais importante de todas as ajudas é as suas orações, pois não podemos mover a terra com as nossas palavras, mas podemos mover o céu com nossas orações. É isso aí, né? Gostaríamos de agradecer aqui o Jonathan, né, Jonathan? Obrigadão aí pela força aí, né? E agradecer a todos aí que sensibilizar aí, né? E que puder nos ajudar, que Nossa Senhora, Sagrada Família, possa abençoar todos aí. Obrigado a todos, fico todos com Deus aí.